Olá, meninas, bem-vindas aqui a mais um estudo do nosso cafezinho da tarde. Hoje eu venho falar com vocês sobre o estudo histórico com o tema As Mulheres na Vida e nos Ensinos de Jesus. Esse estudo ele foi feito acho que foi um dos primeiros estudos que eu fiz aqui no cafezinho da tarde. Eu fiz esse estudo muitos anos atrás, ainda em parceria com o Mulheres em Apuros, da Renata, quando eu estava ajudando ela na página. E ele me ajudou muito, assim, a entender. Foi, eu acredito que talvez uma sementinha que Deus plantou em mim para mulheres como eu. Porque ver a forma como Jesus tratava as mulheres foi essencial para eu me entender como pessoa, para eu me entender como o valor que eu tinha, né? Que não é essa sociedade que a gente vive que nos dá o valor. E vocês vão entender um pouquinho do que eu estou falando. As mulheres, sim, o estudo foi retirado do livro Redescobrindo a Masculinidade e Feminilidade Bíblica, de John Piper e Gruden. Esse livro, ele é desta grossura, é um livro em inglês. Ele tem parte dele em português, mas ele tem vários artigos. Então, John Piper e Gruden, eles compilaram esses artigos, e um desses artigos é esse daqui, que eu vou fazer o estudo nele. As mulheres eram vistas como cidadãs de segunda classe pelos judeus e às vezes pelos próprios romanos. A gente já conversou no nosso estudo, né, que muitas vezes elas não eram nem contadas em censos e elas eram vistas como uma mercadoria, né? Assim, era algo muito, muito triste. Jesus, ele age em suas interações com as mulheres de forma revolucionária. Isso a gente já falou em outros estudos também, a forma como Jesus revoluciona, né, esse relacionamento com mulheres. Mas, Karina, como é que ele faz isso? Então, primeiro, Cristo mostra que a mulher possui o mesmo valor que o homem diante de Deus, por ter sido criada também à sua imagem e semelhança. Eu vou ler para vocês algumas referências. Primeira é Mateus 19, 4. Quem quiser abrir aí a Bíblia, Mateus. Estou lendo aqui na Bíblia da Mulher. Mateus 19. Quatro, diz o seguinte: então respondeu ele, não tendes lido que o Criador desde o princípio fez homem e mulher? Aí, e Gênesis 1, 27, né? Quando fala da criação. Dois, Cristo considera o fato de as mulheres terem, assim como os homens, um relacionamento com Deus ou mesmo a falta de um. Então, ele trata a questão da espiritualidade, né? João 4, se você puder abrir sua Bíblia em João 4. Versículo 10. Diz o seguinte: replicou: se conheceras o dom de Deus, e quem é o que te pede, dá-me de beber, tu lhe pedirias e lhe darias a água da vida. Então, ele aborda aqui a questão da questão espiritual da mulher do poço. A mulher que a gente vai trabalhar próximo mês. Mas, não. A mulher do poço a gente já trabalhou. A mulher do fluxo de sangue é a mulher que a gente vai trabalhar próximo mês. Meu cérebro deu um soluço agora. Enfim, quando ele fala da mulher do poço, ele fala ali justamente que ela tem uma área espiritual que precisa ser tratada. Então, quando ele fala isso, ele está abordando não apenas ela, né, a mulher do poço, mas todas as mulheres têm a área espiritual que precisa ser tratada por ele. Cristo fala publicamente com as mulheres. Naquela época, os romanos viam as mulheres como propriedade. E os judeus até evitavam falar com as mulheres por receio de desejá-las ou cobiçá-las. Então, vocês lembram quando a gente fez o estudo sobre os estudantes da lei, né? Que eles deixavam até mesmo de falar com as mulheres,
Então, o próprio Jesus, em muitos casos, ele aborda, né, e ele conversa com as mulheres de forma direta. E muitas foram as mulheres, né? A mulher corcunda, a mulher do poço, a mulher com fluxo de sangue. O número 4 fala, Jesus não apenas falava com as mulheres, ele em público, mas demonstrava respeito, compaixão e amor. Aí eu vou dar para vocês dois exemplos. Ele chamou a mulher com fluxo de sangue de filha, e ele chamou a mulher corcunda de filha de Abraão. Então, assim, ele dá um destaque emocional para essas mulheres. Ele aborda o lado da mulher, que a mulher foi criada, né, com o desejo de se sentir amada. E ele trata essa ferida de uma forma bem direta. Jesus responsabiliza as mulheres pelos próprios pecados, assim como fez aos homens. João 4, 16 a 18. Então, quando ele está falando ainda com a mulher do poço. Disse-lhe Jesus, vai, chama teu marido e vem cá. Ao resto lhe respondeu a mulher, não tenho marido. Replicou-lhe Jesus, bem disseste, não tenho marido, porque cinco maridos já tivestes e esse que agora tens não é teu marido. Isso disseste com verdade. Jesus responsabiliza, 6. Jesus, sobre o divórcio, Jesus caracteriza a mulher como pessoa e não como objeto. Lembra que naquela época ele até falou que Moisés tinha permitido o divórcio pela dureza do coração dos homens. Mas não é uma coisa planejada por Deus, né? O Deus não planejou o divórcio. E os judeus naquela época estavam procurando pequenas desculpas, vamos colocar assim, para repudiar a mulher. E Jesus, ele condena isso, né? Ele condena essa intenção do coração. Se a gente lê Marcos 10, Marcos 10, 11 e 12. Marcos 10, 11 e 12. Diz o seguinte, e ele lhes disse, que repudiar a mulher e casar com outro comete adultério, e contra ela, e se ela repudiar seu marido e casar com outro, comete adultério. Então, ele fala ali da severidade do divórcio, né? É algo muito sério. Jesus permite a adoração juntos de homens e mulheres na igreja. Naquela época, lembrando que a palavra era praticamente monopolizada pelos homens. E Jesus, ele fala, ele abre aí o caminho para o início da igreja primitiva. Mateus 5, 28. Mateus 5, 28, ele diz o seguinte. Eu, porém, vos digo, qualquer que olhar para uma mulher com intenção impura no coração, já adulterou com ela. Então, não era a questão apenas de estar junto. É a questão, é muito mais além, é a questão do olhar, né? Não é você adulterar fisicamente. É você ter o desejo no coração. Então, ele mostrou para ele que o adultério não era apenas a questão física, era a questão da mente também. Mateus 5, 20 diz o seguinte. Porque vos digo que se a vossa justiça não exceder muito a dos escribas e fariseus, jamais entrarei no reino dos céus. Então, ele fala que o pecado não está na parte física em si, ele também está, né, a extensão da mente. Então, os judeus, ele tinham que ter esse zelo em todas as áreas sociais, não apenas na igreja. E Jesus prepara ambos para a igreja primitiva, né? Se você for ler ali Atos 16, 14, 15, diz o seguinte: certa mulher chamada Lídia, da cidade de Tiatira, vendedora de púrpura, temente a Deus, nos escutava. O Senhor lhe abriu o coração para atender às coisas que Paulo dizia. Depois de ser batizada, ela e toda a sua casa nos rogou, dizendo: se julgais que eu sou fiel ao Senhor, entrai na minha casa e ali ficai. E aí ficai, e nos constrangeu a isso. Então, ele fala da utilização, né, de Deus, utilizando as mulheres,
no início da Igreja Primitiva como provedoras, né, de espaço, de condições para que os homens pudessem estar viajando ali fazendo a obra e elas fazendo as obras locais. Assim como Priscila, né, e seu esposo ali ajudando Paulo na questão do trabalho em si, na questão do prover. Então, essas mulheres, elas foram essenciais. Jesus, gente, ele veio para quebrar aí os dogmas, vamos colocar assim, daquela época. Porque as mulheres, então, elas passaram a compreender sua identidade, a verdadeira identidade dessas mulheres, que eram criadas à imagem de Deus, né, como eu coloquei aqui. Elas passaram a ser filhas de Deus, porque elas se arrependeram dos seus pecados, e colaboradoras no Evangelho. Então, são três pontos, assim, eu acho que essenciais para nós compreendermos quem nós somos em Cristo, né? Nós somos criadas à imagem de Deus, nós somos... qual foi o segundo? Criadas à imagem de Deus, filhas de Deus, passamos a ser filha de Deus, não apenas criaturas, mas filhas de Deus a partir do momento que nós o aceitamos como Senhor e Salvador das nossas vidas e colaboradoras do Evangelho. Então, nós passamos então a trazer esse Evangelho, essa identidade para outras mulheres. Então, eu convido você hoje a amar, né, como Cristo amou. A você ser esse instrumento de Deus na vida de outras mulheres. Quantas mulheres estão aí que não entendem que são criadas à imagem de Deus? Acham que não tem valor, que sua vida não faz sentido? Gente, todas as vidas fazem sentido. Jesus criou todas nós individualmente. Você não é, eu não sou minhas amigas. Eu não sou minha mãe. Eu sou Karina. Eu sou indivíduo criada individualmente. Eu não sou uma peça feita em uma série. Eu sou um ser individual criado para aqui, no meu lado, a minha forma, amar a minha família. Amar as pessoas que estão ao meu redor. E todos nós temos funções e trabalhos diferentes para o Senhor. E eu acredito que o Senhor, ele necessita de mulheres nos vários ramos da sociedade. Mas eu acredito e continuo acreditando que um dos principais lugares que a mulher pode fazer esse trabalho de Cristo é no seu lar, educando seus filhos para o Senhor. Eu acredito que os filhos, eles são as sementes mais preciosas para o ministério. E eu acredito que ensinar para os nossos filhos, né, ensinar as filhas, as nossas filhas a serem, né, criaturas de Deus, elas são criadas à imagem de Deus, elas podem se tornar filhas de Deus e elas devem ser colaboradoras do Evangelho. E isso é essencial. Os nossos filhos, eles devem buscar e honrar as mulheres, buscar as mulheres que eu falo, um dia sua esposa, né? Buscar um dia a mulher nesse mundo para ser esposa, que uma mulher que possa estar sendo, que ela tenha o conhecimento, que ele possa estar tratando as mulheres com respeito, porque elas são feitas à imagem de Deus. Elas são filhas do Pai, então elas devem ter essa honra. E elas são também colaboradoras do Evangelho, então elas não devem ser olhadas abaixo da sua função, né? Um dia, como provedor do lar, o meu filho vai ser sua esposa como auxiliadora, né? Uma auxiliadora idônea, uma pessoa que está ali ao seu lado, juntos, fazendo a obra de construção do seu lar. Então, a forma como Jesus via as mulheres é essencial que a gente viva, né? Ela é base para a forma como nós, como cristãs, nos vemos e respeitamos e agimos. Se a gente vê outras mulheres com essas três coisas, essas três identidades, né? Três faces, a gente não vai fofocar de ninguém. A gente não vai querer destruir a imagem de ninguém. A gente não vai querer desonrar ninguém. Então, isso é base, sabe, gente? A gente vai criar nossas filhas dessa forma. A gente vai estar vivendo em honra, integridade. E Jesus, ele veio para nos ensinar isso. Então, que isso possa estar nos edificando nas nossas vidas, tá bom? Um beijo. Eu vou desligar esse vídeo e vou fazer outro com o terceiro estudo. Hoje eu vou fazer os quatro estudos de uma vez.
por conta do mês de dezembro, né, ser bem puxado, e que o Senhor possa estar nos ajudando, que esse estudo possa estar vindo no nosso coração e edificando o nosso lar, tá bom? Um beijo.